Fala galera, bom dia, beleza? Sexta-feira de muita chuva aqui em São Paulo. A ideia do vídeo de hoje é passar para vocês como é que foi a instalação dos adaptadores para eu poder usar as rodas do Passat. Dar uma dica aí para quem tá pensando em fazer a instalação dos adaptadores e tal, que eu tive alguns problemas. Problemas que eu tive, infelizmente, aqui perto da minha casa não tinha nenhum cara que mexia com adaptador, um cara que era especializado nisso que eu conhecesse, né? Aí eu acabei pedindo para fazer a instalação num borracheiro comum, num cara que era borracheiro e reformava a roda, porque eu achei que o cara ia ter um conhecimento mínimo aí na questão dos adaptadores, mas o cara não manjava, né, o suficiente. O que aconteceu? Não foi feita a medida dos parafusos exata, porque eu comprei na SG, e a SG Adaptadores ela manda numa medida meio que genérica, né? Ela manda padrão para todos e cada carro vai se adequar ali a uma medida diferente, vem até escrito no manual deles que precisa ser cortado. E o problema não é na qualidade dos adaptadores da SG, não. O problema foi na instalação. Os adaptadores da SG são de qualidade, o único problema é que eles não têm uma instalação, um lugar que você pode instalar para você eliminar esse risco aí de má instalação e dar problema no adaptador. O que aconteceu comigo? Montei, rodava 15, 20 km e começava a fazer barulho só nas traseiras, só nas rodas traseiras. Barulho como se tivesse ferro com ferro batendo e tal. Daí eu ia olhar, parecia que a roda estava solta. Não, a roda não estava solta. O que aconteceu? Como não foi tirada a medida dos parafusos na hora de cortar, um parafuso ficou um pouco maior que o outro, e o cara, na hora de dar aperto no adaptador, ele acabou empenando, porque um dos parafusos passava o limite dos 15 mm do adaptador. Eu uso o adaptador de 15 mm, então acabou empenando. E se empenava, não dava, não ficava plano, né, em cima do tambor, ali da panela do freio de mão, e ficava fazendo esse barulho. Eu acabei quase desistindo do projeto, ia anunciar as rodas, ia ficar só com os pneus, porque eu comprei os pneus novos lá na Pneu Frio, como vocês viram nos outros vídeos aí. E graças a Deus, um amigo, dois amigos na verdade, né, o Vina do Ômega e o Lucas do Ômega também, me indicaram um cara chamado Stone Adaptadores, Luizão da Stone, recomendo demais. Liguei pra ele e expliquei o que estava acontecendo e tal. Ele me deu uma atenção gigantesca. Fui lá no mesmo dia, ele atende depois das 18, né? Fui lá no mesmo dia e, ele resolveu o meu problema. Eu nem sabia que os adaptadores estavam empenados, só fui descobrir com ele. E, dica, leva num cara especializado. O cara lá tinha torno, o cara da Stone, né, o Luizão, tinha torno, o paquímetro, então ele mediu todos os parafusos, tirou mais um pouquinho, tinha tirado os parafusos, pegou os dois adaptadores traseiros que estavam empenados e fez esse serviço de colocar no torno e tirar essa parte do empenamento que acabou empenando o adaptador, né, e resolveu o meu problema. Depois disso, nunca mais fez barulho o adaptador. Tô andando no carro aí, um dia de chuva, deve estar com bastante ruído aí, então infelizmente não vai dar pra vocês perceberem, mas graças a Deus o carro não tá fazendo aquele barulho que tava fazendo, que era um barulho de ferro com ferro. Então você que tá com problema com o adaptador aí, ou tá pensando em colocar adaptador no seu carro, leva num cara especializado. Você pode comprar pela internet igual eu comprei, mas na hora de instalar, leva num cara que manja. Leva num cara que manja, porque senão você vai gastar dinheiro duas vezes, você vai ter dor de cabeça. Eu vou ver se consigo colocar o link da Stone Adaptadores aí na descrição do vídeo, ou nos comentários. E ele fica aqui na região de Pirituba, da Vila Clarice. Então quem precisar aí é Stone Adaptadores. Beleza? Se gostou do vídeo aí, deixa aquele like pra gente, se inscreva no canal. Boa sorte no projeto de vocês. Quem puder, continua acompanhando aí. Sempre vou soltar uns videozinhos do Polo, às vezes do Gol também. O Gol não tá nos seus melhores dias, mas tá voltando devagarinho, beleza? Valeu, galera. Deixa aquele like aí. Abraço, bom final de semana.